Acho que é azul. É a mão esquerda, Renato? Tá começando a ter um vazamentinho aqui, ó. Aquela parte quando tem estoura na sola, né? Então esse aqui é um caso diferente. Nós vamos passar pra vocês um caso que a broca ainda tá no casco. Nós mostramos pra vocês já a broca sair do furo que ela fez. Naquele caso lá foi na frente, né, Renato? Aqui, ó. Já tá na ponta mesmo, Renato. Tá Já tá aqui, aí, estourando. Ó. Vai fazer o teste para ver onde o animal tá sentindo mais dor. Opa, sentiu uma dor desse lado aqui. Tá sentindo bastante, né? Deixa eu pegar saindo aqui.